Sanana hato apelu neba kumda di alia kuluhung suku fui luru postu administrativo Los Palos Vila, municipio Lauten, atuna fatin kuidarwan maski darang ne COVID ia Timor Leste la iona. Sanana hateten ema hotu-hotu tengkina fatin kompri orientasaun husi Saudi maski estado emergensia termina ona. COVID musui kerai, musuh ane sangat biasa. Itulah ia. Usbot na fatin ba reluli Liu-liu, Roma-Roma, ia leting aswa. Hau hadobio. Hau hadobio. Otak itu kami kuliah itu, eh. Mau. Mau. Kuit sinogia. Mas, ita la beda dia yang kata kia mundu hutuana. Sehingga la fati. Ia fati malam la tutaka, mai fati, mai fati. Tambah kuit netai, Itene leia. Gusikari maine nia. Ida heta ma mai hakua ki tene a itu nos dai palu. Usua prudir taka no fatima pala ida sala satu negara nebe kuvid leia. Usua. Oi, Dene, Magrês, Paulo Messina, tem que cumprir na vaga de instruções também, seu moço. Estado de emergência ali em Ramos, quando mal tio amanceram os polícias de Antigalone, né? Alduí. Por si, autoridade de Sira, aldeia, suco, posto do município de Inela Berralo, e de Tinguí, para la bela acontecer. Tamba, Estado de emergência lei é dia de la verdadeira da Covid lei ou não? Lá é. E o mundo se ia. E o mundo se ia. Aí o mundo se leu reta. Também não é uma guia do outro. E o Liu Jovem Sira. E o Liu Guilherme Duan. Também lá é. Mãe, está na vale de família também. E a fato nessa anamos assina placa Organização Resistência Sagrada Família, Caixa Clandestina Lona, Los Palos Natura, nunemos visita rate heroi sira nebe mate hori luta ba libertasaun nasional, hori kare aifunan no sunulilin. Jimmy Fernandez, Batis Sarmento, GMN.